Eles falam que era um dos guerreiros, né, que acompanhava Jesus e era muito valente, né? É uma tradição aqui de mais de 150 anos. Nós conseguimos documentos aí, acho que mais de 100 anos, provando a venda de doce, compra de açúcar. O produto fica bem melhor do que nessas grandes indústrias. Eu não me lembro de ver ele tocando, não. Mas qualquer madeira tem som, né? Uma viola, o violão, o cavaquinho, um pandeiro e a caixa. Ele parece sempre com o ritmo de congado. Aí vai de casa em casa, chega numa casa, toca pra chegada, cada um que dá esmola, toca pra agradecer e canta a despedida. Uma tranquilidade aqui à noite. Já começou a escurecer, já as casas quase todas fechadas, você não vê ninguém na rua. Eu acho isso bom.